A você, boa noite àqueles que nos acompanham neste momento também pela TV, e é uma grande alegria estar aqui nessa confraternização que se faz nessa noite, lembrando que celebrar uma festa junina ou julina acontecendo no mês de julho é recordar aquilo que nós temos na tradição da igreja com São João Batista. João Batista, ele ao nascer teve uma fogueira acesa para lembrar que ele seria a luz que iluminaria os caminhos de Jesus. E sendo assim, em toda festa, lembrando São João, como nesta noite hoje, nós temos uma fogueira que daqui a pouco também vai ser acesa. E assim, nos lembra essa luz que é a vida nova que vem através também do Cristo. E toda a confraternização que aqui se faz é lembrando a alegria, claro, da presença de Jesus em nosso meio. Celebra-se São João, mas tendo como foco primeiro sempre Jesus Cristo.